Olá, pessoas do YouTube, fazendo esse vídeo aqui mostrando que tanto faz no meio do mato como na cidade a poluição, a falta de consciência das pessoas de jogar seus vasilhames, seus plásticos, sua sujeira no lugar exato, no lugar correto. Não é só em São Paulo, não é só nas grandes metrópoles, não. Eu estou aqui parado na beira desse rio, desse riacho aqui, ó, que começou a trazer água. Essa noite choveu a noite toda e já vi passar mais de 200 garrafas, até de óleo, de pessoas que trocam as garrafas PETs. Pessoas às vezes joga garrafa PET na beira das estradas, nos seus sítios, aí a água acaba trazendo as enxurradas e joga dentro do rio. Mas na hora eu não gravei, mas vou esperar um pouco, pode ver que vai passar. Começou a trazer água esse rio aqui, que é o que corta a propriedade aqui. Ainda está com bastante sujeira aí, porque ele está trazendo água. Ele está aumentando e a chuva parou agora, pode ver que está bastante molhado. Como parou agora essa chuva, com certeza aqui para meio-dia, a cabeceira desse rio é muito longe. Aqui para meio-dia com certeza ele vai estar com bastante água. E essa água aqui vai para uma barragem, vai para duas barragens, que é onde faz, trabalha também com regadio de banana, que é, ou sapim, que é na região do núcleo. Mas eu vi muita garrafa PET, muito litro de óleo, porque se você não põe no lugar adequado, a enxurrada traz para dentro do rio e o rio acaba levando lá para a barragem. Garrafas tampadas, garrafas sem tampa. Por incrível, agora não passou. Olha lá, vem uma em cima lá. Muito PET. Então é bom as pessoas pegar os seus PETs e colocar dentro de um saco plástico, colocar no lugar, armazenar num lugar seguro, num lugar que a água não leva. Vai passando uma ali, ó. Mas essa deve ser uma outra garrafinha. Mas todos os PETs jogados. Aqui não tem esse negócio de catar reciclagem aqui na Bahia. Pelo menos nessa região, não vi ninguém, não vi nenhum depósito de reciclável. E por isso as pessoas descartam de qualquer jeito, de qualquer forma aí. Esse rio antigamente, eu vou falar que esse rio antigamente, isso aqui era só areia. Era lindo até de ver ali em cima, tá aquele mato, tinha uma banca de areia imensa. A prefeitura meteu o caminhão, apanhou tudo. Hoje não tem mais areia mais do rio, é isso aí, ó. Ele traz essa areia misturada com barro, porque o desmatamento também lá para cima, o pessoal não faz curva de nível. Eu tenho observado agora aí pessoas trabalhando ali na roça para cima ali, os tratores tombando, tombando, e os caras não fazem curva de nível nas áreas, nas terras deles, e isso vem descendo tudo para dentro do rio. O que que acontece? Essa água barrenta, acabando a areia, não é mais aquela areia branquinha igual a areia de praia, é uma areia muito suja. E o rio também, dá para ver pela água do rio, pela cor da água. Água barrenta, muito. Tá correndo aqui é barro, né? Sobre essa água. Por causa disso aí. É bom que quem tá nessa região e veja esse vídeo, que eu vou postar esse vídeo no YouTube aí, e se conscientize. Já que o YouTube é pro mundo inteiro. E tem um pouco de consciência, é tão fácil fazer uma curva de nível se você. Olha a PET descendo aí, ó. Se você pode tombar a terra, por que que você também não faz a curva de nível? Ali embaixo tem outra PET ali, ó, lá enroscada naquela. O meu zoom não consegue dar lá, outro PET lá. Do lado dele, outra PET também. Olha lá, duas PET. Que pena que meu zoom não dá lá. Duas PET. Uma de refrigerante, a outra descendo, e uma PET de óleo lá. Um vidro de óleo, de um litro de óleo. Debaixo daquela árvore lá. Então, isso é. Como eu estava falando antes. Que as pessoas peguem, aí faça a curva de nível, porque você está perdendo, a sua própria terra está indo embora. E depois fica aquele negócio falando de desertificação de várias, de muitas áreas aqui do Nordeste por causa disso aí. Desertificação, ficando aquele terreiro duro no meio da propriedade, aqueles negócios que as terras vão embora e fica aquele cascalho duro embaixo. Por que você não faz? É a curva de nível.
E é muito importante você fazer a curva de nível, e também é bom para você porque você faz segurar a umidade da sua terra, da sua água, que vai chover e não vai correr para os córregos das margens das suas propriedades e na margem do rio. E também essa terra não vai descer. Segura a umidade. Com o próprio trator, com o próprio arado, dá para fazer uma boa curva de nível. Tá aí. Ok?